Olá, minha irmã, olá, meu irmão, saudações fraternas, sejam todos bem-vindos, bem-vindas para o nosso momento de oração, nosso momento de fé que está começando aqui nosso programa Palavra Viva. Eu quero acolher você e sua família para celebrarmos juntos este momento tão especial que o Senhor nos reservou. Com alegria, eu, Padre Wellerson, recebo você, sua família, partilhando aqui a nossa fé, a nossa amizade. Nós estamos na última semana que antecede a Semana Santa, a Quaresma, nos preparando para a ressurreição de Jesus, nos preparando para a paixão e morte de Jesus Cristo, a Semana Santa, tão esperada por nós, cristãos, cristãs, católicos, para vivenciarmos com Jesus esta história profunda de amor. E nesta última semana da Quaresma, nós nos preparando, estamos nos preparando para esta Semana Santa de uma maneira penitencial. Por isso eu convido você, à luz da Palavra de Deus, para celebrarmos a nossa amizade e renovarmos junto o nosso compromisso com Jesus Cristo. A Palavra de Deus hoje, minhas irmãs e meus irmãos, vem nos trazendo um cenário muito interessante, onde Jesus se apresenta como luz para o mundo. Jesus não veio condenar o mundo, mas para resgatar os seus. Ele é a luz de Deus na vida do seu povo. Se você puder tomar comigo, o Evangelho de hoje está lá em São João, capítulo 8, versículos 12 a 20. João, capítulo 8, versículos 12 a 20, nos falando desta identidade de Jesus, luz para o mundo, e nós participamos desta luz. O convite de Jesus Cristo para mim, para você, para todos nós, é que nós sejamos luzes, iluminando a vida das pessoas, motivando-as, apontando caminhos que promovam a vida. Esse Jesus nos ensinou com a sua vida. E é claro, aquele que segue Jesus não andará nas trevas, mas caminhará na luz. Assim como Jesus, nós também somos chamados para sermos luzes no mundo. À luz dessa palavra de Deus, que nós possamos renovar o nosso compromisso no seguimento a Jesus, nos preparando juntos para celebrarmos este grande momento na vida da Igreja, que é a Semana Santa, vida nova, que nos vem por Jesus Cristo. Que Deus nos abençoe e que esta palavra nos motive para continuarmos firmes nesta caminhada quaresmal, celebrando com alegria a ressurreição do nosso Deus em Jesus Cristo. Sobre você, sobre a sua família, invocamos a bênção de um Deus que é todo misericordioso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado pela presença, pela oração, pela amizade. Fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. Música.